Guilherme Boulos prepara o maior estelionato eleitoral da história da cidade de São Paulo. Ele quer imitar igualzinho Lula na sua primeira eleição, quando estava todo mundo assustado, aterrorizado com a possibilidade do Lula acabar com o tripé macroeconômico, com a possibilidade do Lula acabar com o Plano Real. E aí o Lula faz a famosa carta aos brasileiros e chama inclusive liberais no seu primeiro governo para segurar as ondas das contas públicas antes dele chutar o pau da barraca e decidir gastar todo o nosso dinheiro, dando aumentos inclusive para a elite do funcionalismo público federal. E agora o Guilherme Boulos tem reuniões com a Faria Lima, né? Veja só, o PSOL, que tem todo aquele discurso de que é o mercado financeiro que destrói o nosso país, são os rentistas que destroem o nosso país, os especuladores não produzem nada, né? Eles apenas lucram em cima do lombo do trabalhador. Eu não gosto da bolsa. Eu não gosto de gerar riqueza sem produzir nada pro mundo, tá? Essa é a minha opinião. Ah, Felipe, mas o que você produz? Agora, Guilherme Boulos tá indo, né, em consultoria financeira, tá indo em reuniãozinha de banco de investimento pra dizer que ele não é radical, pra dizer que ele é um cara razoável, pra dizer que ele é um cara moderado. Assim, é realmente uma cara de pau. Elemento cara de pau. Que surpreende, né, um sujeito ser tão picareta, ser tão pilantra no seu discurso, né, a ponto de diametralmente discordar, né, das práticas do modelo da Faria Lima do mercado financeiro, mas mesmo batendo, demonizando, né, dizendo tudo que há que praticamente o mercado financeiro é a personificação, né, do Satanás em terra, apesar desse discurso dele, ele vai lá e é ciceroneado, né, pelos banqueiros e é levado para grandes empresários, inclusive com agenda com a Fiesp, que vamos lembrar, tem um vídeo, inclusive vou pedir pro editor colocar o vídeo do Guilherme Boulos na Paulista falando o que, que são algumas vidraças quebradas perto do que a Fiesp faz com a gente, né? O coordenador nacional do MTST, Guilherme Boulos, falou sobre a depredação. O povo tem uma indignação guardada. E vou dizer pra você, algumas vidraças quebradas da Fiesp não são nada perto da quebra e do dano que a Fiesp causa ao povo brasileiro diariamente com as suas políticas. O sujeito que invadiu o Ministério da Fazenda contra a reforma da Previdência quebrou tudo, mas não foi denunciado nem preso por atos antidemocráticos, né, ironicamente. Eles danificaram espaços que estão disponíveis para o público, espaços culturais como a galeria, totalmente gratuitas para o público. Tá aí agora querendo se vender como razoávelzão, como cara do consenso, como cara da construção para a Faria Lima. Bom, vamos desmascarar essa farsa chamada Guilherme Boulos. Logo depois que você se inscrever no canal, clicar no sininho para receber as notificações, deixar o seu like, lembrando que sou pré-candidato a prefeito da cidade de São Paulo, justamente para evitar que esse desastre chamado PSOL vença, tome a sério da nossa cidade e destrua a nossa cidade, mais do que Haddad, o pior prefeito da história da cidade de São Paulo, inclusive nas palavras da própria Marta, hoje vice do PT, do Boulos, do PSOL, com um governo ainda pior do que o do Haddad, nós estamos trabalhando justamente para impedir que esse desastre aconteça. Então, se você quiser contribuir com esse projeto, se inscreve aí no link do Muda São Paulo e também com o livro amarelo do Movimento Brasil Livre, né, para você que quiser contribuir, construir junto com a gente esse nosso plano pro Brasil. Eu vou pedir para você se cadastrar, para você entrar aí no link do livro amarelo do MBL. Bom, muito bem, dito isso, né, também quero lembrar a todos vocês que nós estamos agora, assim, realmente nos momentos finais, nas últimas horas em que está liberado o primeiro lote do nosso curso de investimentos, justamente, né? Boulos tá aí agora indo agradar a Faria Lima e tal. Se tem uma coisa que o pessoal da Faria Lima sabe fazer, é colocar o dinheiro para trabalhar para eles. Eu não tô falando de transformar isso na sua profissão, eu não tô falando de você ter que ficar acompanhando o mercado o dia inteiro, eu estou falando de você não perder dinheiro, não deixar o seu poder de compra ser corroído pela inflação, não deixar com que os seus ganhos estejam limitados aos ganhos pífios da poupança. Você saber como fazer os investimentos corretos para você preservar, para você fazer crescer o seu patrimônio e você poder ter no médio, no longo prazo, uma vida mais confortável, mais tranquila, né? Justamente fazendo os investimentos certos para se blindar de todo o desastre que o governo tá fazendo com as contas públicas. Os produtos só vão ficar mais caros, os impostos só vão aumentar, a previdência vai quebrar e em todo esse cenário é até uma questão de sobrevivência você ter o conhecimento necessário para você investir, proteger, se proteger e proteger
a sua família e proteger o seu futuro. Então clica aí no link para o nosso curso de investimentos, que o primeiro lote mais barato de todos está no seu último momento. Então clica aí no link para você participar e se inscrever. Vamos lá. O deputado federal Guilherme Boulos, pré-candidato à Prefeitura de São Paulo, diz que não representará as convicções ideológicas do seu partido para governar a cidade durante o encontro com investidores financeiros na capital paulista. Agora ele quer... Veja só como, né, gente como Guilherme Boulos não tem nenhum tipo de princípio, não tem valor, não tem convicções, né? Ele não tá na sua vida política pra, como eu estou, pra construir um legado, me orgulhar minha família, né, desse legado, dessa política pública, de tudo que eu construí, de todas as leis que eu aprovei, de tudo que deixei, né, como... legado pro meu país, para falar pros meus filhos, para falar pros meus netos, com orgulho da trajetória na carreira pública que eu construí. E depois, eu, pessoalmente, vocês sabem, quero partir pra iniciativa privada depois de construir esse legado. Quero tocar, né, na iniciativa privada já trabalho, mas, né, tocar exclusivamente, né, a minha vida e minha contribuição pro país na iniciativa privada. Mas nesse momento, tô no momento de construção do meu legado, da minha vida pública, e é isso que me dá o propósito, defender na vida pública aquilo que eu acredito. No momento em que eu não tiver mais votos, no momento que eu não tiver mais apoio para defender as minhas ideias, no momento em que eu precisar trair aquilo que eu acredito para agradar o eleitor, trair aquilo que eu tenho como valor, que eu tenho como convicção, só para me perpetuar num cargo público, aí, meu amigo, não faz mais sentido para mim, que eu não tô aqui para isso. Aí tá na hora de cair fora. Agora, isso é muito diferente da mentalidade de uma pessoa como Guilherme Boulos. Você veja, o cara tá no PSOL, sempre teve uma vida de invasão de propriedade privada, o que é crime, né, junto com o MTST. O coordenador nacional do MTST, Guilherme Boulos. E agora quer dizer que não vai representar as convicções ideológicas do seu partido, que inclusive é o partido que está lhe garantindo legenda para disputar as eleições, que lhe deu a base, a candidatura, né, para ele poder se projetar disputando a presidência da República, depois disputando a prefeitura, agora disputando o cargo de deputado federal. O partido e a militância que lhe dá a base, que confiou nele, ele diz nos bastidores pro mercado financeiro: ó, essa galera, esses louquinhos aí do PSOL, né, eles acreditam. Acredito numas coisas meio malucas aí, mas eu sou mais ao centro, eu sou mais centrado, né? Eu sou um cara como Lula, né, pô? Né? Aí jogando com os banqueiros da Faria Lima, que gostam do jogo que o Lula faz, né? Principalmente com bons ganhos garantidos, quando os juros estão bastante altos, né? E aí eles preferem a segurança, né, de estar aproveitando e ganhar dinheiro em cima do pagamento da dívida pública com juros altos. Ele diz, o Boulos vai lá e aproveita e fala: eu vou fazer como o Lula, né, pô? Tem um discurso mais radical, fala um monte de merda, né? Vai pro extremismo, mas na hora do vamos ver, né, pô, ele não destrói tudo, ele mantém aí, tem um diálogo com a elite, tem um diálogo com, né, com os grandes empresários e não sei o que, com aquela grande, né, elite patrimonialista corrupta que eu tanto denuncio, né, na minha vida política. E aí ele usa a seguinte afirmação: se você olhar pro programa do PT quando Lula foi eleito presidente da República e olhar o governo do PSOL, se eu tiver a oportunidade de ser eleito, nós vamos entender uma coisa, que quando alguém senta em uma cadeira, essa pessoa não representa só o seu partido. Isso me lembra muito a entrevista que o Lula deu pro Jornal Nacional, também para afastar os radicais do PT, né? Foi questionado a ele, né? Pô, e essa militância que briga, que bate, que agride jornalista, né? Você se diz um democrata, um defensor da liberdade de expressão, da liberdade de imprensa, mas a militância do PT já agrediu o jornalista. Aí o Lula falou: nah, todo mundo tem a sua torcida organizada, todo time tem a sua torcida organizada, os radicais e tal. Eu me lembrei, naquela época eu fiquei pensando, né? Pô, como é que um militante do PT fica se sentindo ouvindo Lula dizer no Jornal Nacional que ele é um maluco, que ele é um imbecil, que é um radical, né? É a torcida organizada ali do PT, e que o Lula não liga pra ele, não dá importância, que ele é irrelevante. Agora eu fico pensando no militante do PSOL, que tá lá tão firmemente, de maneira tão ávida, né? De maneira tão dura, defendendo a candidatura do Guilherme Boulos, indo pra rua, trabalhando às vezes até de graça, né? Pra candidatura do Boulos. Eu vejo que ele, a elite paulistana esquerdista, né, que dá proporcionalmente a maior votação dentre os mais ricos para Guilherme Boulos, eu imagino, né, aquele herdeiro que se sente culpado por ter nascido rico, por nunca ter trabalhado na vida, e acha que essa culpa dele, ele vai poder se livrar dela substituindo, né, uma salvação espiritual por uma salvação ideológica, né? Ele acha que ele vai ser, né, perdoado pelos seus pecados de ter na,
nascido rico, de ter nascido herdeiro, votando no PSOL, né, sendo um famoso socialista de iPhone, né, vivendo com as benesses do capitalismo, vivendo com as benesses da sua herança, mas votando num cara do PSOL pra tentar se eximir um pouco da culpa de não ter trabalhado pela sua própria riqueza, eu imagino como é que, o que tá acontecendo, o que tá se passando na cabeça desse cara quando ele escuta o Guilherme Boulos falando que não vai representar a sua convicção ideológica do PSOL na Prefeitura de São Paulo. Então, é esse o cara que tá em primeiro nas pesquisas, é esse o cara que é o favorito para vencer as eleições da cidade de São Paulo. E não vamos esquecer, né? Muita gente fala de direita, subestima o adversário, né? Nunca subestima seus adversários, né? Ainda mais quando a gente fala numa cidade que é a cidade de São Paulo. A cidade de São Paulo não é uma cidade de esquerda, mas é a mais esquerdista das cidades do estado de São Paulo. É uma cidade que tá ao centro, que já deu vitória para direita, já deu vitória para centro-direita, já deu vitória para esquerda, já deu vitória para centro-esquerda, né? É uma cidade que tem um pêndulo ideológico que flutua muito mais do que o interior de São Paulo, por exemplo, que é muito mais de direita, muito mais conservador do que a capital. Vamos lembrar, já foi, já venceu. São Paulo já deu eleição para Erundina, pro Haddad, para Marta, né? E pode ser que dê sim para Guilherme Boulos. Justamente por isso, por causa desse risco que nós corremos, que é tão importante nós reforçarmos e nós trabalharmos pela nossa pré-candidatura para fazer esse enfrentamento e para expor. Não há mais ninguém capacitado para expor essa hipocrisia de Guilherme Boulos nos debates. Vocês já viram como é que o Boulos ficou desnorteado com a pergunta que eu fiz para ele no Vilela sem que eu pudesse debater com ele. Foi só uma pergunta que ele estava livre para responder no tempo que ele quisesse. Rapaz, eu... Veja... Vai estar o link aqui em cima para vocês assistirem, quem ainda não viu. Imagina isso num debate em que eu, perguntando, depois tenho a oportunidade de rebater a resposta dele. É claro que ele vai ficar em maus lençóis e é justamente por isso que querem me tirar do jogo e estão movimentando montanhas ali para tentar me tirar da disputa eleitoral. E é por isso que eu preciso da ajuda e do apoio de vocês para a gente derrotar a extrema esquerda na cidade de São Paulo. Pessoal, é fundamental para você que acredita, que segue, que tem os nossos valores e princípios do Movimento Brasil Livre, que você entre no Clube MBL, não só para ter acesso a todas as vantagens do clube, mas principalmente para apoiar o grande projeto que nós temos para o nosso país, e vocês sabem de que projeto eu estou falando. É só você clicar aqui nesse link que você vai poder ajudar o MBL e vai poder fazer parte dessa luta.